Salve galera, tudo bem? Aqui quem fala é o Cris Pereira e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou mostrar para vocês esse simulador aqui que eu uso nas corridas. Vou mostrar o meu simulador e eu corro diariamente lá no nosso canal da Twitch. Então já acessa aí na descrição do vídeo, twitch.tv/CrisPereiraTV, acompanha aí diariamente eu usando esses simuladores. E lá nas lives o pessoal perguntou bastante do que eu tenho aqui para jogar, para simular. Então, hoje eu vou mostrar para vocês todos os detalhes desse simulador aqui que eu possuo, beleza? Então, bora pro vídeo. Bom, galera, começando a falar então pelo cockpit. Possui esse cockpit maravilhoso aí do pessoal da Sensa, né? O pessoal me forneceu esse cockpit com esse banco também, que eu acho que é o mais bonito de todo o kit. Esse banco, ele é um banco em fibra de vidro, que ele suporta aí até 150 kg com estofamento e tudo mais. Extremamente confortável esse banco, ele fica numa posição muito boa. E aí você pode ver a estrutura toda em alumínio e ela é toda modular, ou seja, você pode montar e desmontar de infinitas formas praticamente. Tem suporte para vários tipos de base, todas as bases e volantes do mercado atual. Suporte para pedal também até 150 kg, compatível com todas as marcas. Tem esse suporte lateral aí para câmbio, para freio de mão, que eu vou mostrar para vocês mais tarde. Incluso nessa estrutura toda também tem a estrutura que prende aí os quatro monitores que eu utilizo nas lives. Aí você vê o suporte dos monitores na parte de trás, com várias regulagens aí. E o suporte para o PC, que fica logo atrás ali e economiza bastante espaço. Aí você vê o suporte da tela superior com inclinação e tudo mais. E aí já na sequência a gente vai falar um pouquinho também sobre a base que eu uso. Tá aí uma base da Real Drive, uma base CCO de 12 Nm. Aí o detalhe do engate rápido, ele possui um engate rápido igual de carro de competição. Uma base bastante pequena. Você pode ver aí como ela é uma base compacta, isso facilita bastante na instalação do cockpit. E aí na parte de cima a gente vê ali a logomarca da Real Drive, com os LEDs, né, que esse clássico LED da Real Drive é bonito pra caramba. Esse LED aí mostra RPM, mostra várias informações bem interessantes aí dessa base da Real Drive. Produto extremamente robusto e que só me trouxe alegria. Falando um pouquinho agora, moçada, dos pedais. Eu uso esse kit de pedal da Real Drive também, com um sensor Hall ali, com um sensor magnético. Tem regulagem, olha essa regulagem que legal, velho. Uma regulagem de altura no pedal. São três pedais, né? A embreagem, o acelerador e o freio. Esse que eu mostrei é o da embreagem. Aí partindo agora pro pedal do freio. É um pedal com célula de carga de até 120 kg. Olha aí, essa célula de carga com uma regulagem de peso. Eu acho isso muito legal. E aí o freio, o acelerador, né? O acelerador também com sensor magnético. Uma mola. E por último, o controlador aí dos pedais e também do freio de mão, que vai ligado direto no PC ou na base. Esse pedal aí é muito bonito. Detalhezinho do pedal do acelerador, que a Real Drive fez para mim um protótipo aí, que tem uma base lateral para posicionar melhor o pé ali na hora da pilotagem. E aí agora vamos falar dos aros, né, cara? Eu possuo aí quatro aros para utilizar nas lives. Esse aro aí é, o, na minha opinião, o aro mais bonito da Real Drive, é o aro GT3, o pessoal da Real Drive, com esses adesivos aí que eu acho muito legal, muito charmoso. Eu coloquei esse logo da Mercedes, porque ele é um volante muito parecido com o volante da Mercedes. Ele tem aí lá a empunhadura emborrachada, tem encoder, tem botão, tem LED. É um volante que eu acho muito bonito, um dos mais bonitos da Real Drive, na minha opinião. E aí tem o volante Fórmula T1.5 do pessoal da Real Drive também. Ele tem 8 botões, 2 encoders, empunhadura também em borracha. Esse detalhe, esse volante ele é em fibra de carbono real. Ali você vê os botões e tal. Ele tem um pedal shift magnético na traseira, que eu acho muito legal ficar apertando esse botão, inclusive. E aí temos o volante da FF Simparts. Esse volante é um volante réplica dos carros da LMP2. Então todos os botões são funcionais, ele tem uma tela
que é a mesma tela do carro da vida real também, volante em fibra de carbono. Aí eu coloquei esse grip de raquete de tênis para dar mais aderência na mão. Os botões são todos iluminados, né? Tem controle de tração ali, ABS, tudo funcionalzinho. E ele tem esse botão rotativo bem perto do dedão, que facilita bastante na hora de regular. E aí atrás ele tem um pedal shift e um segundo pedal de embreagem ali, que pode ser utilizado. Esse volante tem LED também na parte de cima ali para RPM e tudo mais. Ficou muito legal. Eu que gosto muito do protótipo, é o meu favorito. Ele é feito no Brasil, né? Uma fabricação artesanal do pessoal da FF Sim Parts. E olha, ficou bem legal mesmo. E aí por último e não menos importante, esse que eu uso para jogar Euro Truck, jogar Rally. Ele é um volante da Lult, né? Em camurça. É um volante simples e funcional, com os botõezinhos, também possui uma barrinha de LED. O pessoal da Real Drive mandou muito bem na simplicidade e na beleza desse volante com os encoders ali embaixo. Na minha opinião, esse volante ele é perfeito para jogar jogos de rally com carros antigos e tudo mais, e é muito top. E aí eu tenho um câmbio, esse câmbio é um câmbio que eu comprei também fabricado no Brasil, impresso em 3D, com a função de sequencial e câmbio H. Isso é bem interessante. E aí, aqui eu tenho o switch da Real Drive, que liga e desliga o Direct Drive, junto com esse freio de mão também maravilhoso, também da Real Drive, com vários tipos de regulagem para você que gosta de fazer drift. Eu curto uns drift, principalmente o rally. Esse freio de mão ele é com sela de carga, a mesma sela de carga do pedal do freio, né? Com a conexão que vai lá na controladora que eu falei para vocês antes. Então, cara, esse freio de mão é extremamente bom para rally e para drift. Não que eu saiba fazer drift, mas o freio de mão é topzera, moçada. Falando agora dos monitores, eu uso três telas de 27 polegadas da Acer, com 75 Hz de taxa de atualização, né? Monitores que eu acho que fica muito top aí. Os três monitores juntos dá quase 1,70 m de tela. E aí, para eliminar essa junção que fica entre os monitores, para juntar a imagem, eu uso essa lâmina de prisma que eu mesmo fiz em casa, utilizando aí um monitor antigo. Tem na internet alguns tutoriais de como fazer isso, com um encaixezinho ali também impresso em 3D da Fórmula 3D. Dá um efeito bem bacana essa junção nas telas aí. Aqui em cima eu tenho esse quarto monitor que eu uso mais é para controlar a live e tudo mais. Aí você vê os suportes do microfone, câmera, entre outras coisas. E aí, um outro charme do meu cockpit que eu gosto bastante é esse iFlag e o dashboard que eu tenho do pessoal da Fórmula 3D, meu queridíssimo Rômulo. Esse dash que tem vários LEDs aí, tem telinha também, quando eu não uso o volante com tela, né? Usando esse volante da Mercedes, que é possível você trocar a tela botando um botão no volante, isso é legal. E um abraço pro meu queridíssimo Rômulo também. Bom, galera, espero que tenham gostado aí do meu cockpit nessa versão atual, né? Que demorou bastante para chegar até aqui, então já deixa o like no vídeo aí para fortalecer o canal, compartilha também. O link com todos os produtos vai estar na descrição do vídeo, dos nossos parceiros aí, a Real Drive, a Redragon, tá? Na parte da descrição aí do vídeo. Valeu, galera. Até a próxima. Fui.